Hey guys, sorry, I am being busy, so sorry again, and I am a little lazy to film. That is a truth. Sorry if I am not posting videos. I know I have to post videos, but sorry guys, and not to give some feedback for you. I know I think you guys miss me, so sorry again, but I'm going to post videos and always going to make videos. Don't matter if I post like 2 weeks ago, 1 week ago, I'm going to post always. It doesn't matter the time, okay? Today's video is not a makeup, but is 10 things for 10 euros. Very cheap things, you know. I don't have too much cheap things, sorry. But I choose something that I think are good, and I'm going to show you and share with you guys. And I hope you guys enjoy it. But this video will be in Portuguese. But you know the title of this video, and you guys going to see the things I'm going to show, and I think are good. So let's begin this tutorial. So yeah. Então é assim. Uma seguidora minha da minha página do Facebook pediu-me para fazer um vídeo de 10 coisas por 10 euros, mais ou menos. Claro que eu tenho aqui coisas que não são 10 euros, são 2 euros, 3 euros, 9 euros, até 10 euros. Ela pediu-me para fazer, eu sei que já me pediu há algum tempo e sei que não tenho feito vídeos. Peço imensa desculpa por isso, mas eu vou-vos mostrar os produtos que eu acho que valem a pena e que são baratos, não acho que sejam caros, por isso vamos começar. Os primeiros que eu vou-vos mostrar é estas sombras aqui da Kiko. Elas são, podem ser usadas com água ou com aquele produtinho mesmo próprio para molhar as sombras. Ou secas, claro. Eu só tenho duas cores. Eu só tenho duas cores, como vocês podem ver. Eu acho que elas rondam 8 euros ou 7 euros, eu juro que não me lembro, peço imensa desculpa. Mas eu acho elas extremamente bonitas e dá um efeito muito bonito. Além que elas têm uma pigmentação muito boa e não estão molhadas. Por isso, gosto muito delas e se calhar tenciono comprar as outras e são boas. E se alguém concordar comigo, que comente em baixo. Este vídeo vai ser mais sobre sombras. Por isso, as minhas próximas sombras são as de Mayo. Não sei se vocês conhecem. Vocês podem comprar estas sombras aqui nas lojas, acho que é nas farmácias do Jumbo, se não me engano, e nas lojas Carlos Santos. Estas sombras são super, super baratas. Elas custam 2,19€ ou 2,5€. Eu já comprei há algum tempo, já tenho estas sombras há 2 anos para aí. E tenho mais, tenho muito mais cores, eu devo ter para aí umas 20 cores. E pronto. E tenho esta aqui. Eles têm esta coleção. Como tem esta coleção, que é assim. Não sei se vocês conseguem ver. Pronto. Elas são, eu gosto delas, não sei vos dizer. Em termos de duração, porque eu normalmente eu uso isto, se usar estas sombras eu uso-as
em trabalhos fotográficos e não tenho mesmo noção se elas duram, se não duram. Simplesmente eu gosto delas. Acho que elas têm uma pigmentação muito alta mesmo. Acho que são um bocadinho... esfarelam um bocadinho, mas pronto, são 2€ e qualquer coisa, não, pelo preço, vale a pena. Por isso, só para vocês terem noção do pigmentado que é. Pronto, e eu vou passar agora aqui a cor amarela. Eu tenho para aí umas 20 cores, mas eu não vou-vos mostrar tudo. Mas para quem gostar e tiver e achar interessante, eu gosto delas, não tenho que dizer. Sou-vos sincera. Sincera, desculpa. Pronto, estas aqui esfarelam mais um bocadinho. Estas aqui, por exemplo, esfarelam mais do que estas aqui. Estas aqui. Mas mesmo assim são boas, pigmentação muito alta. Todas as que eu tenho são todas pigmentadas, por isso eu não tenho que dizer, a não ser a duração, porque eu não tenho mesmo a certeza quanto tempo duram. E pronto, porque eu só as utilizo para trabalhos fotográficos. Próximas sombras, again. são estas são um bocadinho mais caras em relação às outras que eu vos mostrei, que é as da L'Oréal, mesmo assim não chega a 10€, é 9,16€, eu não tenho a certeza. Pronto, eu só tenho estas duas e acho que elas trabalham muito bem, a duração é muito boa, por isso é outro produto que eu recomendo. Ok, já me caiu a tampa, não interessa. Esfarela um bocadinho, mas trabalham muito bem mesmo, por isso eu não tenho que dizer. Gostava de poder comprar as outras porque eles têm muito mais cores e pronto, e também têm uma pigmentação alta. Eu sou obcecada por sombras com pigmentação. Não gosto de sombras com pouca pigmentação, porque acho que para mim só isso já estraga uma paleta, o que é uma pena. E eu tenho paletas da Yves Saint Laurent que custam extremamente caras e não têm pigmentação nenhuma, o que é muito triste. Mas sim. Em relação a outras sombras, e mais umas sombras que eu vou-vos dizer, são as famosas paletas da Sleek, que eu recomendo. Não tenho todas, mas recomendo umas e outras mais ou menos. Por exemplo, esta aqui, eu posso-vos dizer que quase nunca utilizei. Não acho que seja grande coisa. Ou porque são assim cores que eu não me chamam muita atenção. Mas claro, há outras paletas que são bem melhores, como por exemplo esta aqui. É a minha favorita, gosto imenso dela, acho que ela é perfeita para agora, para esta época de Natal. Tem imensos brilhos. Cheguei a fazer uma vez um tutorial com esta paleta e acho que ela é mesmo gira. Também outra vez dizendo que é super pigmentada, também esfarela um bocadinho e elas custam 10€ e recomendo. Como muita gente deve recomendar, claro. Pronto, e tenho mais esta aqui. Posso-vos mostrar. Mas algumas, pronto, há umas que eu utilizo mais que outras. Por isso, pronto. E tenho mais algumas. Pronto, não preciso-vos mostrar. Se vocês tiverem interesse em ver uma coleção de paletas da Sleek, digam. Eu não tenho muitas, mas posso-vos mostrar. Mais uma vez, a última coisa de sombras, mas desta vez em sombras em creme, e eu vou-vos falar das Color Tattoo da Maybelline. Elas custam 8€ e qualquer coisa, noutros sítios deve ser mais barata, deve rondar os 7€, não tenho muita certeza, mas elas são muito boas, elas trabalham muito bem,
Até acho que, na minha opinião, acho que são bem melhores do que as de Make Up For Ever. Aqua Cream. Não. Sim. Cream Eyeshadow. São... Cream Eyeshadow ou Aqua Cream da Make Up For Ever. Para mim são um bocadinho bem melhores, porque acho que as da Make Up For Ever têm tendência, quando se passa no olho, elas começam a quebrar e isso não é muito bom. Por isso é que eu normalmente só uso essas ou para tutoriais para o YouTube ou para mesmo trabalhos fotográficos, porque eu estou lá, mas não uso em clientes que vão casar, clientes que vão para festas, etc. Por isso eu recomendo estas aqui. Elas trabalham muito bem, sem dúvida, e acho que são extremamente boas. Claro que eu prefiro as da Chanel, continuo a dizer. Para já ainda não tenho outra marca que eu possa dizer que é tão boa como a da Chanel, mas eu continuo a dizer que as sombras da Chanel são as melhores em creme, porque elas são tipo creme e em pó, por isso elas trabalham muito bem, têm uma duração excelente. Pronto, mas já que estamos a falar de produtos baratos, sim, recomendo estas da Maybelline. Pronto. Eu estou-me a sujar toda. Mas pronto, já acho que isto é normal, não é? Outro produto que é dos meus favoritos, que é o Fit da Maybelline, que é o corretor da Maybelline. Há um número 20, não, este é o número 20, desculpem, e há o número 15. Gosto imenso dele. Ele no continente vende 7€ e qualquer coisa, mas acho que na Maquilália vende 5,99€. Isto porque a Cajucoy tinha dito. E é verdade. Por isso recomendo na Maquilália. Acho muito bom, ele trabalha extremamente bem e recomendo. Estes corretores são muito bons. Não precisam de estar a gastar muito dinheiro, por isso eu prefiro e continuar a ser um dos meus favoritos. Falando agora de pestanas. Bem, para quem gosta de pestanas de uma a uma, eu sei que isto é mais para profissionais. Sei que me entendem. Isto é mais para profissionais, nós maquilhadoras que trabalhamos com os clientes e tudo. Eu recomendo estas pestanas daqui, que elas custam 5,60€ ou quase 6€. E elas são muito boas, são rijas, desculpem, são rijas, trabalham muito bem, não se partem, não são fracas, por isso pelo preço vale muito a pena. Claro, também serve para as pessoas que gostam de usar pestanas no dia-a-dia, até têm paciência para colocar uma a uma. Recomendo, sim senhora, recomendo as pestanas daqui. Falando outra vez em pestanas, e agora para toda a gente, esta marca é excelente e eu, de todas as marcas que eu tenho, eu não tenho muitas porque eu não ligo muito a pestanas nos meus tutoriais, mas sem dúvida que é as pestanas que eu mais uso, é desta marca. Isto é umas, mas eu tenho outras, é só para vos falar em geral da marca em si. Acho que é muito boa, ela custa 6,99€ e vale muito a pena estas pestanas. E vocês também podem reutilizá-las, podem limpá-las devidamente e podem usá-las as vezes que vocês quiserem. Elas dão um efeito extremamente natural ao olho. São muito boas, é só isso que eu tenho a dizer. Se vocês tiverem alguma dúvida, perguntem-me. Eu estou sempre disponível para responder. Pronto. Isto mesmo sai nada. Os dois últimos produtos que eu vou-vos falar também é da Kiko. E são dois batons de marcas diferentes. Então é assim, eu já tenho estes dois batons já há algum tempo. O que eu vou falar é este aqui. Eu só tenho um de cada, depois comecei a comprar marcas mais caras e não comprei mais. Mas sim, estes eu recomendo.
E este é o 02 e ele é bastante mate e não é nada cremoso e é bastante pigmentado e eu posso-vos passar de novo aqui uma vez só, só para vocês verem o tão pigmentado que é. Em relação à duração, mais uma vez não sei, não tenho a certeza, apesar de já ter algum tempo, como vocês sabem, eu trabalho muito com fotografia e então, pronto, usava mais nas fotografias e isso. Mas é um batom que eu recomendo e gosto muito e trabalha muito bem, sem dúvida. Outro deles, que eles têm esta gama aqui, por exemplo, e este... o meu número já está quase todo desfeito, não dá para pedir. Só pego 28, não tenho certeza. Pronto, ele abre por aqui por cima. E este é um laranja e também é super pigmentado, é outro batom que eu totalmente recomendo, sem dúvida, mais uma vez, também é tão pigmentado. Vocês sabem, para quem me conhece sabe que eu só gosto de batons mate e pigmentados, sem dúvida. E pronto, estes são os batons que eu vos recomendo, eles são menos de 10€. Não sei dizer o valor deles, porque como eu vos disse, são batons que eu já comprei há algum tempo, mas que são muito bons. E este aqui, por exemplo, o segundo é um bocadinho mais cremoso que o outro, mas são muito pigmentados. É só isso que eu vos tenho a dizer, por isso recomendo os dois. E pronto, é isso, gente. Eu espero que tenham gostado. Desculpem se mostrei muitas sombras, mas é o que eu tenho assim mais de menos 10€ que eu posso mostrar, porque de resto de bases é assim, já é marcas um bocadinho mais caras, mas de resto estou a pensar assim uma marca que eu possa vos recomendar, mas não tenho a certeza, de bases não tenho a certeza, não gosto de recomendar nada que não experimente, por isso. É assim, e é só isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês tiverem alguma dúvida, comentam aqui em baixo. Eu irei responder com todo o gosto, sem dúvida. E espero que vocês tenham gostado de ouvir falar em português. E voltei com este cabelo meio verde, roxo, assim, um mix estranho. Mas pronto, espero vos ver no meu próximo vídeo, que vai ser uma review de batons, porque os meus outros vídeos estão a ter um bom feedback de review, por isso eu vou voltar a fazer outra review de batons. E pronto. So, guys, again, I hope you guys see all the products I show here. All these products are very cheap and I hope you guys liked some products. If you have some questions, let me know, I will answer, of course. This is for the people who don't understand what I am saying in Portuguese. But I hope you guys enjoyed this video anyway and I will see you soon on my next one. I love you so much and thank you again for all your support. And thank you for not unsubscribe me, and thank you, I hope you guys follow me on my social media, and I will see you soon. Mwah. Love you.